Aí, galera, eu vim aqui, né, procurar alguma coisa no lixo para reciclar. E o caminhão botou isso aqui agora aqui, ó. Aí para mim encontrar alguma coisa, eu tenho que revirar, tirar isso aqui tudo, ó. Bem aqui tem um saco, ó. Parece uma mentira. Esse bicho aqui é R$ 30. Aqui é um berger. Eu achei aqui, ó. Cadê o dentro, ó? Muito obrigado, galera!